Anybody's, yeah. That is crazy. Robim, robim, znam. No, you go, next guest. Ajde. Kuda vas da hojita? Se lugar, ja sigur kako sam kar digao, da si ti boj da te starda. Hvala, kaj ima velik. Urr! No! No, vidla, koliko ima. Vidla, koja veke. Vidla, bulbu, vaga ima! Mas olha o meu! Isso é boa, tá ligado? Jara, isso é tudo a cara! Ah, não li! Vou ver a dona Saiba, Saiba Zero Costa! Ah, isso é lindo! Eu vou ver a dona Saiba, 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 eu vou ver a dona Saiba,